Seu microfone, irmão Morizan. Muito boa noite a todos que irão assistir essa live aqui pela página Apóstolo de Otamar Costa. Eu me chamo Maurizan Alves, discípulo do profeta Cacu Felipe. Muito boa noite, Apóstolo de Otamar. Boa noite a todos os irmãos e irmãs que acreditam na mensagem do profeta Cacu Felipe. Boa noite a todos que irão assistir essa live. E a live dessa noite, o tema é O Futuro de Israel. O futuro de Israel, de acordo à mensagem do profeta Cacu Felipe. Irmão Dotamar, muito boa noite. Eu passo a palavra ao irmão para a sua apresentação. Muito boa noite, irmão Morizan. Muito obrigado por aceitar o meu convite. Obrigado por estar aqui. Muito boa noite a todos os irmãos e irmãs do Brasil e da América Latina. Cumprimento todas as pessoas que ainda não são discípulos do profeta Cacu Flip, mas de alguma maneira acompanham os nossos vídeos, nossos debates, as nossas pregações e tudo o que nós fazemos para a expansão da mensagem. Que Deus abençoe todos aqueles que amam a Deus e estão em busca da salvação. Cumprimento. Com uma saudação especial a todos os irmãos e irmãs que estão no continente africano, pois é de lá que vem hoje, de onde vem hoje a salvação de Deus, né? Um dia a salvação de Deus vinha de Israel, um dia a salvação de Deus vinha dos judeus, um dia a salvação de Deus vinha de Jerusalém, né? Mas agora a salvação de Deus vem da África. E nós poderemos até, se for necessário, explicar isso, né? Para aqueles que ainda não sabem. O meu muito obrigado a todos. Eu desejo que a nossa live, irmão Morizan, as perguntas e as respostas, o que nós falarmos aqui, seja proveitoso e seja útil para ajudar algum filho de Deus em algum lugar, em algum momento. Mas se mesmo depois das perguntas e respostas ainda tiver dúvida, você ainda deseja saber mais, você pode baixar o aplicativo do profeta Cacu Flip, ou seja, você coloca lá no seu App Store, no Play Store, aplicativo Profeta Cacu Flip Oficial. Você baixa o aplicativo e vocês façam o download na sua língua. Se você fala o português, faça o download na língua portuguesa. Clique na bandeira de Portugal. Se você fala espanhol, clique na bandeira da Espanha. Se você fala francês, clique na bandeira da França e assim por diante. Clique na bandeira da sua língua e você fará o download na sua língua para você ler e ouvir, para que você tire as suas próprias conclusões. Penso que quase todas as pessoas que me acompanham já sabem, eu sou de Otamar Costa, pela graça de Deus, discípulo do profeta Cacu Flip no Brasil, e é com muita alegria, com muita força, com muito estímulo que eu prego a mensagem do profeta Cacu Flip no Brasil desde março de 2016. E que a graça de Deus prevaleça sobre mim e sobre os meus irmãos para que nós possamos levar a mensagem do profeta às extremidades da terra. Irmão Maurício. Muito obrigado, irmão Dutamar. Irmão Dutamar, dando início à live, né, de perguntas e respostas, e o tema é o futuro de Israel. Então, visto que Israel é visto por todas as nações como o povo de Deus, a nação de Deus, a nação eleita por Deus, então eu tenho algumas perguntas aqui, direcionada ao irmão, para que o irmão possa esclarecer para nós, de acordo à revelação de Deus, através da mensagem do profeta Cacu Filipe. E a minha primeira pergunta ao irmão é: se Israel é o vale dos profetas, por que então Israel tem rejeitado os profetas que o Senhor Jesus Cristo envia em cada geração? Muito obrigado, irmão Morizan, pela a sua pergunta, uma pergunta muito importante. Se Israel é o vale dos profetas, por que que o final da pergunta, irmão Morizan, para que eu entenda aqui? Se Israel é o vale dos profetas? Exatamente. Por que que Israel, então, tem rejeitado os profetas, né, que Deus tem enviado, o Senhor Jesus que tem enviado? É isso. Ok, se Israel é o vale dos profetas, então por que Israel tem rejeitado os profetas? É importante, irmão Morizan, antes de responder a sua questão diretamente, né, sobre Israel ser o vale dos profetas, eu gostaria de deixar bem claro que Israel é o povo de Deus, Israel como nação, é o povo de Deus, é o povo escolhido, é o povo da promessa. E Deus sempre amou Israel desde o seu início. E Deus sempre amará Israel, né? Deus tem uma aliança com Israel, uma aliança eterna.
Nós sabemos isso. Por outro lado, toda a terra, né, por assim dizer, está com um tanto que admirado, né? Ou melhor dizendo, as nações estão em admiração há muito tempo por Israel. Claro que houve tempos mais difíceis para o povo de Israel, mas hoje, no contexto geral, sem incluir os árabes, né, as nações da terra estão em admiração por Israel. E Deus, que é Adonai, né, fez Israel conhecida sobre toda a face da terra, porque Adonai sempre esteve com este povo. E é por causa de Adonai, por causa de Deus, que Israel se tornou uma queda de internet, irmão Maurizio, acho que retornou. Eu estava dizendo, irmão, não me ouviu, que é por causa de Adonai, é por causa de Deus, né, que Israel se tornou no mundo inteiro. Irmão Maurizio, está tendo queda aí para você da internet? Irmão Maurizio, não está me ouvindo? Sim, eu estou ouvindo, irmão. Estou conseguindo ouvi-lo. Está ouvindo, né? Para mim, aqui está tendo algumas quedas, mas se tiver algumas quedas rápidas, eu vou continuar. Bom, eu estava dizendo que foi Adonai, Deus Todo-Poderoso, quem fez Israel conhecido. Irmão Maurizio, está tendo algumas quedas aqui, irmão? Eu não sei se é possível continuar. Eu queria saber se as pessoas que estão na live estão me ouvindo perfeitamente, porque está caindo com muita frequência, né? Aqui está chovendo. Aonde eu estou? Irmão Maurizão, o irmão está me ouvindo bem? Irmão, sim, teve um momento que deu uma queda. Agora eu não sei dizer se é a minha ou é a do irmão, mas deu uma queda. Para mim aqui também teve umas quedas, então. Com quedas de internet fica difícil, né? Porque aí a minha fala vai ficar cortada, né? O irmão Jessé disse que sim, a internet está travando. Talvez seja o meu transmissor, devido ao tempo, né? Então, o que o irmão acha? Devemos continuar assim, com esse problema de internet? Olha, no momento estabilizou. Se o irmão quiser continuar, podemos ir adiante. Se ver que continua travando, aí a gente decide fazer um outro dia. Mas, no momento, está estabilizado, para mim aqui. Bom, os irmãos aqui estão dizendo que alguns estão vendo perfeitamente, né? Outros estão ouvindo perfeitamente, outros dizem que é da minha parte. Bom, eu vou continuar, se não tiver uma queda muito grande, né? Então, se tiver quedas muito, muito constante e grande, nós podemos interromper, fazer um outro dia. Eu estava dizendo que foi por causa de Adonai, foi por causa de Deus, que Israel se tornou conhecida em toda a terra. Não foi o petróleo de Israel, não foi o dinheiro dos judeus, né? Sabemos que há muitas famílias ricas, os bilionários, entre eles está os judeus. Não foi o dinheiro que fez os judeus conhecidos, mas o nome de Adonai sobre a nação de Israel. E Adonai, sendo Deus Todo-Poderoso, sempre enviou profeta para Israel. Então, foi por causa de Adonai, foi por causa dos profetas de Adonai que Israel se tornou conhecida no mundo inteiro. Você vê que, por exemplo, o Brasil tem a Bíblia, e a Bíblia que os cristãos têm é a Bíblia dos livros dos profetas, e esses profetas eram judeus, eram de Israel. E qualquer outra pessoa na face da terra que está dentro do cristianismo, ou mesmo que acredita ou simpatiza com o judaísmo, ele terá ou a Tanar, ou terá a Torá, ou terá a Bíblia nas suas mãos, e esses livros nada mais é do que os livros dos santos profetas que Adonai enviou aos judeus, né? E dentre esses profetas, havia também profetas que, além de falar para Israel, também houve profetas que falou para as nações, como, por exemplo, o profeta Isaías, o profeta Jeremias, foram profeta para as nações, como, por exemplo, o profeta Paulo, que teve um ministério para os judeus, né? De acordo com Isaías 49, versículo 6, e também teve um ministério muito importante
para as nações, né? A luz das nações, a luz do mundo, né? E de salvação até as extremidades da terra, esse é Paulo. Por isso que Paulo escreve muitas cartas às nações da terra. Então, Mamorizan, toda esta fama que Israel tem, né? Toda essa admiração que Israel adquiriu de todas as nações da terra, né? Em exceção dos árabes, é devido a Adonai, é devido a Deus Todo-Poderoso e os profetas que Deus lhes enviou. Agora, é importante lembrar, com relação à sua pergunta, que Israel não é o vale dos profetas hoje. Israel foi o vale dos profetas quando Adonai falava a eles por meio de um profeta de sua terra, do seu povo. Quando olhamos na Bíblia, todos os profetas eram hebreus, né? Todos os profetas eram de Israel. Mesmo Paulo, que foi um profeta para os gentios, ele também era um judeu por nascimento. Agora, quando Deus enviava profetas para o povo de Israel, então Israel era, sim, o vale dos profetas. E poderia-se dizer que Israel era a nação santa. Por quê? Porque Adonai estava lá com eles, caminhando com eles, vivendo com eles por meio de um profeta. Adonai estava lá guiando os filhos de Israel, julgando os filhos de Israel, protegendo os filhos de Israel, corrigindo os filhos de Israel por meio de um profeta. Então, Israel foi o vale dos profetas até o tempo que Deus lhes enviava profetas. Mas, irmão Morizano, já tem 2000 anos que Israel deixou de ser o vale dos profetas. Tem 2000 anos que Adonai já não lhes fala mais por meio de um profeta. Agora, no presente aqui, né, na nossa geração, Deus tem um profeta sobre a terra que fala também para os judeus. Por exemplo, alguns capítulos da mensagem do profeta Kakofli são direcionados, são destinados ao povo de Israel. Mas Israel e Mamorizan têm ouvidos surdos para ouvir os profetas de Deus. Agora, se Israel não teve ouvidos para ouvir nem mesmo os profetas que era do seu próprio povo, como que Israel hoje poderia ter ouvidos para ouvir um negro africano chamado Kakofli? Kakofli é um profeta enviado pelo Senhor Jesus Cristo não só para a raça negra, mas para todos os habitantes da terra. Kakofli, o profeta enviado para todas as nações da terra, incluindo a nação de Israel, incluindo também todas as nações árabes. Agora veja, Mamorizan, quase todas as vezes que Adonai enviou um profeta para os judeus, para o povo de Israel, Israel rejeitou esses profetas. Algumas ocasiões, sim, Israel reconheceu os profetas quando eles tinham bons reis. Os bons reis de Israel ajudavam o povo de Israel a ser obedientes aos profetas, a observar as palavras dos profetas. Mas sempre que Israel tinha maus reis, Israel ia pelo caminho da rebelião. Israel ia pelo caminho da prostituição. Israel ia pelo caminho da rebeldia. E Adonai, o mesmo Deus de amor e de misericórdia, que enviava-lhes profetas, também enviava-lhes julgamentos por meio desse mesmo profeta. Irmão Morizan, é importante dizer que, sendo Deus um Deus de amor, um Deus de misericórdia, mas também um Deus de julgamento, Deus é justo. E Deus não envia um julgamento sobre uma nação, por exemplo, sobre Israel, sem que primeiro haja o aviso, né? Primeiro Deus envia um profeta com um aviso. O povo de Israel rejeitava o aviso de Deus, perseguia os profetas, prendia os profetas e, em muitas ocasiões, matava os profetas, como o caso de Isaías e de tantos outros profetas, como, por exemplo, Jesus de Nazaré e os seus apóstolos. Nós estamos falando de quem? Não estamos falando dos árabes. Não estamos falando dos traficantes no Rio de Janeiro. Não estamos falando das prostitutas em Hollywood. Não estamos falando dos políticos, né? Mas nós estamos a falar dos judeus, um povo que teve, irmão Morizan, cultura de profeta desde o seu nascimento, porque o nascimento de Israel começou com os profetas. Abraão era um profeta, mesmo que fosse um profeta menor, mas um grande profeta menor. E Isaac, um profeta.
Jacó, um profeta, José, um profeta, o começo, o início, a origem de Israel foi por meio dos profetas. Mas já tem 2000 anos que Israel já não é mais o vale dos profetas. Então, meu amorzão, por um tempo, a mesma Bíblia poderia dizer que a salvação vinha dos judeus, né? A salvação vinha de Israel. A salvação vinha dos judeus. Isto era quando Deus tinha profeta de Israel. Mas houve um tempo quando a salvação de Deus veio da França. E a salvação de Deus era um profeta chamado Irineu de Lyon. Houve um tempo quando a salvação de Deus veio da Hungria. E a salvação de Deus era um profeta chamado Martinho de Touros. Houve um tempo quando a salvação de Deus veio da Irlanda. E a salvação de Deus chamava-se Columba, né? Columba, na Irlanda. Houve um tempo quando a salvação de Deus veio de um outro lugar, e a salvação chamava John Wycliffe. Houve um tempo quando a salvação de Deus chamava-se John Hus. Por que isso? Porque a salvação de Deus são os profetas. Por isso que Atos 13, 47, Paulo vai dizer que ele, Paulo, foi estabelecido para ser a luz das nações e de salvação de Deus até as extremidades da terra. Então, houve um tempo quando a salvação de Deus vinha de Israel, os profetas judeus. Mas, durante quase 2000 anos, a salvação de Deus, Mamorizão, veio da Europa, dos brancos, como eu citei, Irineu de Lyon, Martinho de Touros, Columba, John Wycliffe, John Hus, Martinho Lutero, João Calvino, o Ulrich Zwingli, John Knox, o John Wesley, Jorge Utterfield, né? Penso que Charles Spurgeon e tantos outros profetas que eram a salvação de Deus, cada um nos seus tempos. Agora, esses profetas que Deus enviou para os brancos na Europa, Israel rejeitou todos eles, porque Israel rejeitava até mesmo os seus próprios profetas de sua própria raça, os profetas do povo de Israel. Aponta, irmão Morizan, que Jesus Cristo, quando esteve sobre a terra, ele poderia dizer coisas como, por exemplo, ó Jerusalém, tu que mata os profetas. Veja que a fama de Israel matar os profetas era conhecida. Os profetas conheciam a má fama de Israel de perseguir e matar os profetas de Deus. E Jesus diz, ó Israel, falando como Deus, quantas vezes eu quis ajuntar-te, né, como a galinha junta os seus pintainhos, como que Deus ajuntou o povo de Israel? Por meio de um profeta. Veja que o início de Israel, como eu disse, foi por meio de um profeta. Mas quando Israel foi para a deportação, ou melhor, quando foi lá, né, não foi na deportação, quando foram viver com os egípcios e ficaram lá por 430 anos, como foi que Deus os juntou novamente? Juntou-os por meio de um profeta. E quando Moisés, que era o profeta que tirou-os da terra do Egito, de acordo com Oséias 12, 14, deixou a terra, a sua morte, Deus juntou o povo de Israel ainda no deserto para possuir a terra de Canaã por meio de um profeta. E todas as vezes que o povo de Israel foram para lá em deportações e foram julgados de um lugar para o outro por deportações, Deus sempre os trouxe de volta por meio dos profetas. Mas mesmo assim, Mamonizan, a Bíblia que nós temos aqui, a Bíblia que eu tenho aqui, a Santa Bíblia, o livro dos livros dos profetas, todos eles sendo judeus, mesmo assim os judeus têm dificuldade de reconhecer os profetas de Deus. E Jesus poderia dizer também, né? Por exemplo, vocês, escribas e fariseus, vocês, doutores da lei, Jesus não falava com as prostitutas, Jesus não falava com os bêbados, Jesus não falava com os traficantes, com os políticos. Jesus se dirigia aos fariseus, aos escribas e aos doutores da lei, dizendo, vocês que hoje faz túmulos, ornamentam, né? Decoram os túmulos dos profetas que os vossos pais mataram. Quando o profeta de Deus estava vivo, eles perseguiam e mataram. Mais tarde, Mamorizan, descobriam que esse profeta que eles tinham matado era verdadeiro. E agora fazia desse profeta um santo. Como a Igreja Católica faz, né? Faz alguns santos, mata e depois faz deles alguns santos. Depois de matar os profetas, descobriam que eram homens de Deus. Por isso que os príncipes, no tempo de Jeremias, disse
para os sacerdotes, não matem Jeremias, porque vocês já cometeram muitos erros, matando os profetas, como por exemplo Isaías e Urias, e mais tarde descobriram que eram verdadeiros profetas de Deus. Então não toque na vida de Jeremias. Os príncipes em Jerusalém, né, em Israel, levantou-se para defender o profeta Jeremias. Se não fossem os príncipes defender, irmão Morizão, quem deveria defender os profetas? Os sacerdotes, aqueles que pregam a palavra dos profetas, aqueles que conhecem a Bíblia de capa a capa, eram eles quem deveriam conhecer as profecias. Mas foi preciso os príncipes, homens que não tinham nada a ver com os sacerdotes, vim repreendê-los e defender o profeta Jeremias, uma coisa que era o papel dos sacerdotes. E Jesus Cristo poderia repreender os judeus do seu tempo, mas resultou em quê? Para se cumprir as profecias, resultou-se na perseguição de Jesus, o aprisionamento de Jesus, as acusações falsas contra Jesus, a condenação de Jesus e a sua morte. E os seus discípulos também foram perseguidos e foram mortos. Então, com respeito à sua pergunta, para deixar claro, já tem 2000 anos que Israel não é o vale dos profetas. Mas hoje, se há um filho de Deus em Israel, e se Israel é verdadeiramente o povo de Deus que tem noção de profeta, os filhos de Deus entre essa nação chamada Israel, memorizando, irá ouvir as doces palavras de Adonai por meio do seu profeta Cacofle. Se os judeus hoje, que estão lá em guerra com os palestinos, quiser saber qual é a vontade de Deus e o que eles devem fazer para pôr fim a isso de uma vez por todas, eles devem pedir conselhos ao profeta de Adonai hoje, que é um negro africano. Então, Deus fala pelos profetas, mas nós vivemos em um tempo onde os judeus ainda estão cegos, né? Como diz as profecias, que Deus os cegou para que eles não pudessem enxergar. Não enxergar o Messias, não enxergar os profetas, para que o evangelho, a salvação, viesse para os gentios. E Deus levantou profeta dentre os gentios para salvar os filhos de Deus dentre os gentios. Mas um tempo vem quando Deus, novamente, irmão Morizano, retornará a Israel. Israel será novamente o vale dos profetas. Mas de acordo às profecias que Adonai, Deus Todo-Poderoso, já deu ao profeta Cacoflip, os judeus, como nação, não reconhecerão novamente os profetas que Deus vai lhes enviar. Irmão Morizão. Muito obrigado, irmão Dutamar, pelas suas explicações. Ficou claro, né, que desde Paulo, que Deus direcionou, virou o evangelho, né, direcionou as suas mensagens, os seus mensageiros para as nações, né? E também o irmão falou de julgamento, né, que Deus não julga uma nação ou uma geração sem antes avisá-los, né? Então, diante disso, isso me leva à minha segunda pergunta, né? Por que que Israel está cercada pelas nações árabes? Sim, Mamoris, é muito importante a sua pergunta. Por que que Deus colocou as nações árabes em torno de Israel? Para que Israel não se prostituísse, para que Israel ficasse lá, aonde Deus os colocou. Qual foi a terra que Deus deu para os judeus? Foi Israel, aonde eles estão agora. Mas por que que os judeus estão espalhados por toda a terra? E mesmo quando Israel novamente tornou-se um estado, ou um país, uma nação, não é? Independente, com a sua bandeira, com a sua constituição e todos os seus direitos de nação, com o seu presidente, por que que todos os judeus que estavam dispersos pela terra não voltaram para Israel? Por que que os judeus, os muitos judeus que estavam no Brasil, continuam ainda no Brasil? Por que os muitos judeus que estavam na Europa ainda continuam na Europa? Por que que os muitos judeus que estavam nos Estados Unidos continuam nos Estados Unidos a investir na Bolsa de Valores, né, dos Estados Unidos? Por que que os judeus estão espalhados por toda a terra, enquanto que a terra que Deus lhe deu é Israel? Você vê? Então, Deus colocou os palestinos, os iraquianos, né? Todos os árabes à volta de Israel para dizer que Israel, fique aqui. À sua volta tem inimigos, você não pode sair daqui, não é? Então, Israel é a terra que Deus deu para os judeus, é para eles ficarem lá.
a vontade de Deus é para os judeus ficarem em Israel. Assim como a vontade de Deus, eu disse aqui outro dia, a vontade de Deus hoje, assim como foi a vontade de Deus um outro tempo, é que se crie um Estado para os homossexuais. Crie novamente, né, um Estado de Sodoma e Gomorra, para que vá para lá todos os homossexuais e as lésbicas da terra, para que a homofobia, né, a perseguição aos homossexuais, termine. Os homossexuais devem ter a sua terra. Os homossexuais devem ter o seu país, irmão Morizão, o seu Estado com a sua bandeira, o seu arco-íris. Acontece que eles querem levantar o seu arco-íris nas outras nações. Eles devem ter a sua própria nação para levantar a sua própria bandeira. Veja que Israel teve que esperar até que Adonai lhe desse de volta a sua terra para que eles colocassem de volta a sua bandeira, a bandeira com a estrela de Davi de 6 pontas. Israel não colocava as suas bandeiras em outras nações. Mesmo os judeus que viviam e vivem no Brasil não trocaram a bandeira do Brasil pela bandeira de Israel. Os judeus nos Estados Unidos não trocaram a bandeira dos Estados Unidos pela bandeira de Israel. Por quê? Porque a bandeira de Israel deve estar na sua própria nação. É assim que os homossexuais também devem fazer. Devem parar de hastear as suas bandeiras de homossexuais nas escolas, em todos os lugares. Devem fundar o seu Estado, o Estado de Sodoma e Gomorra, para eles colocar livremente a sua bandeira do arco-íris dos homossexuais e viver lá, na sua Gaylândia, em paz. É a vontade de Deus. Então, a vontade de Deus também é que os judeus estejam em Israel. E Deus colocou os árabes à volta de Israel para dizer que você deve estar aqui. Você não deve sair para ir se prostituir com as nações. Vamos, Morizan. Quando Deus prometeu para o povo de Israel que ia dar para eles uma terra prometida, que é a terra de Canaã, Deus disse, mas quando vocês chegar lá, não se prostituam com as nações. Não faça acordo com as nações. Não faça colaborações com as nações. Mas veja, que Adonai, cumprindo as suas promessas, deixou Israel voltar para a sua terra em 1948. Mas o que Israel fez quando chegou lá? Começou a assinar os seus acordos de colaboração, né? Os seus acordos, né, e as suas alianças com todas as nações da terra, em exceção dos árabes. Uma coisa que Adonai os proibiu. E isto serviu como sinal, os árabes à volta de Israel, para que eles não deixassem, para que eles não saíssem. Agora veja, irmão Morizan, Israel de fato é o povo de Deus. Nós estamos de acordo. Nós não vamos discutir sobre isso. Mas esse Israel que está lá hoje, o profeta Cacoflip diz que esse Israel que está lá hoje são apenas como manada de porcos. Aos olhos do presidente do Brasil, o judeu Israel é precioso. Mas aos olhos de Deus, os judeus que estão lá hoje são manada de porcos. Aos olhos dos Estados Unidos, Israel, né, e assim por diante, é muito precioso. Mas aos olhos de Deus, Israel é uma manada de porcos. Aponta, irmão Morizan, que o profeta de Deus, Cacoflip, vem para dizer que um judeu, mesmo vivendo lá em Israel, que eles acreditam ser a Terra Santa, porque não existe Terra Santa sem Deus estar lá. Uma terra só é santa quando Deus está lá, né? Uma terra só é santa quando Deus está lá por meio de um profeta. Deus disse a Moisés, Moisés, tira as sandálias dos teus pés, porque este lugar é santo. Santo por quê? Santo porque Deus estava lá naquela montanha. O Monte Horeb tornou-se santo. Por causa do quê? Por causa da presença de Adonai. Mesmo à beira do muro de Jericó, Deus disse a Josué, Josué, tira as sandálias dos teus pés, porque este lugar é santo. Não se tratava da terra de Jericó. Não se tratava dos muros de Jericó. Não se tratava da cidade de Jericó, nem do povo de Jericó. Tratava-se do lugar onde estava Adonai, onde ele havia aparecido para Josué, porque mesmo Jericó foi destruída depois e foi proibido do povo de Israel pegar qualquer coisa de lá. Tudo era uma abominação diante de Deus. Você vê? Então, quando Deus está em uma nação, por meio de um profeta, aquela nação é santa, né? Claro, não aos olhos dos homens e pela prática do pecado, mas é santa porque Deus está ali. Quando Deus está em um homem, aquele homem é santo. Por isso, irmão Morizan, que Apocalipse 22 diz que Deus é o Deus dos seus santos, os profetas. E todas as vezes que
Deus vai falar dos profetas, Deus dirige aos profetas e os seus discípulos como santos, né? Porque Deus está naquilo. Mas quando Deus não está naquilo, não há santidade, mesmo que aos olhos dos homens pareça santidade. Olhe para os muros o muro das lamentações, irmão Moisés, em Jerusalém. Lá parece um lugar santo, as pessoas estão em silêncio, as pessoas estão a meditar, as pessoas estão a orar, as pessoas estão a rezar, as pessoas estão a fazer iogas lá e todo tipo de coisa, porque nos muros das lamentações, irmão Moisés, pode ir qualquer um. Qualquer pessoa de qualquer religião pode orar lá, né? Eles deveriam também aceitar os muçulmanos, orar lá no Muro das Lamentações. Os hindus podem orar lá. Os católicos podem orar lá. Os budistas podem orar lá, né? Os espíritas podem orar lá. Todas as pessoas com as suas religiões, as suas crenças, podem ir lá no Muro das Lamentações, você vê? E todas as igrejas e todas as religiões, Mamorizan, você pode encontrar em Israel. Agora, será que a Tanar, a Torá dos judeus, permite isso? Quando foi que Adonai permitiu Israel aceitar os deuses das nações? Aceitar os estrangeiros a vir a cultuar os seus deuses na sua nação de Israel? E não só isso, irmão Morizan, mas levantar as suas mesquitas, as suas sinagogas e as suas igrejas e adorar os seus deuses livremente. Quando foi que Adonai permitiu tal coisa? Você vê? Veja como Israel está muito fora daquilo que Deus disse que eles deveriam ser. E o profeta de Deus, Cacô Filipe, o profeta dos judeus hoje vai dizer que um judeu não pode ensinar a moralidade a um árabe. Mesmo agora na guerra, a notícia é que os bares estão fechados, as discotecas estão fechadas, as boates estão fechadas, as casas de prostituição estão fechadas. Estão fechados aonde, meu Morizan? Não é no Irã, é em Israel. Israel tem bares por todos os lados. Israel tem boates por todos os lados. Mesmo lá, um grupo de jovens estava em uma festa rave, regada, sabe lá pelo quê? Por álcool, por droga, por todo tipo de coisa. Eles estavam na sua festa rave quando o exército lá dos palestinos atacou. Uma festa rave em Israel. Como que Israel pode aceitar tal coisa dentro daquilo que ele chama ser santo? Festa rave, Mamorizan, que você está acostumado a ouvir falar aqui nos Estados Unidos, no Brasil, na América Latina, na Europa, mas festa rave na Terra Santa de Israel. E quem é que deixa acontecer isso? São os judeus. Os bares, as discotecas, as casas de prostituição, está lá aos montes como no Brasil, a ponto de ter desfiles de homossexuais. E mesmo, Mamorizan, quando sai as notícias sobre os acontecimentos lá em Israel, você vê as mulheres israelitas, né? Vamos dizer assim, as mulheres israelitas, vestidas de shortinho curtos, mulheres israelitas vestidas de calças, homens israelitas, né? Ou sei, o estrangeiro, não sei, mas onde é que está os judeus? Onde é que está os judeus do qual fala a Bíblia? Onde é que está o povo que pode ensinar a moralidade às nações? Porque um judeu não pode ensinar a moralidade a ninguém. Se no seu estado de Israel tem bares, discoteca, casa de prostituição, se na sua terra pode ter festa rave, se na sua terra pode ter desfile de homossexuais. Então o profeta Cacô Filipe vem para dizer que Israel é o maior baile de máscara que existe sobre a terra. O baile de máscara, o carnaval do Brasil, o carnaval de São Paulo, o carnaval do Rio de Janeiro, com toda a sua imoralidade, que as pessoas sabem, né? Israel é o maior baile de máscara. O que você vê no Brasil, meu Morizan? De uma forma natural, esse baile de máscara que é o carnaval, é Israel no espiritual. Então, Israel não pode ensinar a moralidade a um árabe. E agora veja, meu Morizan, eu gostaria, o irmão vai fazer a próxima pergunta, eu tenho aqui algumas referências, alguns versículos do livro do profeta Cacô Filipe. Eu gostaria de ler, para que as pessoas soubessem o que Deus diz hoje por meio do seu profeta, o que Deus diz a Israel. Agora, quero concluir, para o irmão fazer a próxima pergunta. Israel sempre esteve em deportações, né? De deportações para deportações. Por quê, irmão Morizan? Porque Israel é uma nação perversa
e prostituta. Deus trazia Israel e os purificava por meio de um profeta. Mas logo Israel abandonava Deus e ia para a prostituição com as nações e os seus deuses. Deus trazia Israel de volta. Assim como Deus trouxe Israel de volta em 1948. E Davi, penso que Davi Ben-Gurion, o primeiro presidente do Estado de Israel, depois que ele foi recriado, ele estava a ler lá os documentos, o tratado, como que Israel seria novamente criado, com base na liberdade, com base nas profecias dos profetas de Israel e assim por diante. Davi Ben-Gurion não sabia que aquele Israel que ele tanto lutava para que se tornasse realmente independente e uma potência, fosse ser o país dos desfiles de homossexuais como se vê hoje. Eu penso que mesmo aquele grande presidente de Israel, Mamorizan, eu penso que Ariel Sharon, né? Ariel Sharon, ou mesmo como, por exemplo, aquele outro grande presidente de Israel, penso que fez o acordo de Oslo, né? Eu não lembro o nome dele agora, depois eu vou lembrar o nome dele, que fez o acordo de Oslo com o Yasser Arafat, que é o presidente da Palestina, né? Eu vou lembrar o nome dele, eu vou falar aqui. Então, esses presidentes de Israel não sabiam que esse Israel que eles tanto lutavam se tornaria o que nós vemos hoje. Mas o Mamorizan pode fazer a próxima pergunta, que eu quero ler aqui, Mamorizan, algumas coisas, algumas profecias do profeta Cacuflip sobre Israel. Muito obrigado, irmão do Tamar. O irmão falou aí de Sodoma e Gomorra, também o irmão falou de homossexualidade. Isso tem relação aqui com a minha terceira pergunta, a minha próxima pergunta. Por exemplo, por que em todo o Oriente Médio, somente em Israel, tem desfiles de homossexuais? O irmão ouviu minha pergunta, irmão? Simão, eu ouvi. É justamente o que eu estava dizendo, que o povo de Deus, o povo de Israel, que deveria se manter na lei, né, dos profetas, e como Deus disse, não se prostituir com as nações. Israel foi tão longe na sua prostituição, a ponto de ser o único país aí do Oriente Médio, né, que aceita, apoia e patrocina os desfiles de homossexuais. Para você ver o tamanho da prostituição, o tamanho da imoralidade que chegou à nação de Israel, uma nação, meu Horizonte, que toda a terra está em admiração. E eu sei, já disse aqui, Israel sim é o povo de Deus, mas não é esse Israel, essas pessoas que estão lá hoje, mas é Israel como nação, porque essa geração perversa e prostituta que apoia a homossexualidade que está lá, daqui um tempo dará lugar a uma outra geração. Depois dará lugar uma outra geração, depois dará lugar uma outra geração. E um dia, irmão Morizan, haverá um Israel diferente. Um dia haverá um outro Israel, não é esse Israel que você vê lá, não. Haverá um outro Israel e Deus irá visitá-los por meio de um profeta. Apocalipse 11, as duas testemunhas. Deus irá visitar Israel por meio de um profeta. Permita ler aqui, irmão Morizan. As profecias que eu disse que vou ler. O nome do presidente é Isaac. Esperar retornar? Em 1993, Isaac Rabin, junto com Yasser, Isaac Rabin, presidente de Israel, assinou o maior acordo de paz com os palestinos, porque nós sabemos agora que Israel está em guerra com os palestinos, palestinos estão em guerra com Israel. Então, foi em 1993, no ano que o profeta Cacuflip foi chamado para ser o profeta de Deus sobre a terra, que houve o assinado de paz entre Isaac Rabin, Israel, e Yasser Arafat, que era o presidente da Palestina, que era o acordo de Oslo. E se Isaac Rabin não tivesse morrido, irmão Morizan, isso teria resultado em algo muito grande, né? Não teria resultado no que nós estamos vendo hoje. Irmão Morizan, no capítulo 50, versículo 1, o profeta pregou essa mensagem em 8 de novembro de 2006. O profeta Cacuflip diz: disse-vos que Israel era o maior lugar de prostituição física e espiritual sobre toda a face da terra.
Israel, não estou falando de Hollywood, não estou falando do Brasil, não estou falando de Las Vegas, não estou falando de Los Angeles, estou falando de Israel, a cidade, a terra santa, aonde os bananistas de Mamorizã vão em peregrinação, a terra santa onde todos os cristãos vão em peregrinação, a terra santa onde todos os habitantes da terra têm vontade de visitar e lá para ver os túmulos dos profetas, para ver as ruínas e o muro de Jerusalém que está destruído. Sim, esse Israel se tornou o maior lugar de prostituição física e espiritual sobre toda a face da terra. Física, como eu disse, tudo que existe no Brasil, irmão Morizano, pensa em tudo, de pecado, existe em Israel, incluindo a homossexualidade. Agora, tudo que existe no Brasil, a prostituição espiritual, porque o Brasil é um país laico. Então, no Brasil tem cristão, no Brasil tem muçulmano, no Brasil tem judeu, no Brasil tem espírita, no Brasil tem budista, no Brasil tem todos os tipos de religiões. Então, o que você vê no Brasil, uma prostituição espiritual, você vê Israel, e é o maior lugar. E o profeta vai dizer, memorizando, que quando você vê todas essas pessoas de muitas religiões diferentes indo em peregrinação a Israel, o que eles estão fazendo? Estão indo levar demônios para Israel, para a batalha, né, espiritual que está por vir. Exatamente isso. Mas Israel, que a terra está em admiração, este Israel hoje, de acordo com o profeta Kakou Filipe, que ele disse em 8 de novembro de 2006, é o maior lugar de prostituição física e espiritual sobre toda a face da terra. Mais abominável que Hollywood. As pessoas, memorizando, condena Hollywood por ser um lugar de prostituição. Condena Los Angeles, Las Vegas, né, como sendo um lugar de prostituição. Condena o Brasil por ser um lugar de prostituição, está bem. Mas Israel, aos olhos de Deus, é pior ainda. Mais abominável do que Hollywood, do que o Vaticano. Irmão Morizano, veja o ponto aqui. O profeta de Deus, Kakou Filipe, diz que não existe um outro lugar na Terra onde há maior concentração de homossexuais do que o Vaticano. O Vaticano é a gaylândia dos homossexuais. É lá onde muitos padres homossexuais e muitas freiras lésbicas vão se refugiar. E o Papa Francisco é o seu padrinho. Mas Israel, em sua abominação, é maior. A abominação de Israel é maior do que a abominação do Vaticano sobre a homossexualidade. E se um país abençoar Israel, é muito bom. Mas o Israel que é necessário abençoar para ser abençoado é espiritual. Não é esse Israel imoral que está lá, irmão Morizano, que aceita festa rave, bar, discoteca, caso de prostituição, homossexualidade, que o governo tem os seus tratados, as suas alianças com as nações da terra e todo tipo de pecado. Não é esse Israel natural. É um Israel espiritual que está por vir. Bem, a igreja viva ao redor da mensagem do seu tempo. Quero voltar aqui. E se um país abençoar Israel, é muito bom. Mas o Israel que é necessário abençoar para ser abençoado é espiritual. E é a igreja viva ao redor da mensagem do seu tempo. O Israel espiritual quem é? É a igreja viva que crê no profeta vivo. Hoje, são aqueles que seguem o profeta Kakou Filipe. Irmão Morizano, não sei se o irmão está compreendendo, ou se as pessoas que estão me ouvindo estão compreendendo. Quero falar devagar. As pessoas pensam que quando eles abençoam Israel, Israel é a nação, eles vão ser abençoados, porque a Bíblia diz que aqueles que te abençoar serão abençoados. E aqueles que te amaldiçoar serão amaldiçoados. E as pessoas dizem, eu vou defender Israel para que Deus me abençoe. Eu vou fazer bem a Israel para que Deus me faça bem. Está bom, você pode fazer. Mas o Israel que você deve abençoar é o Israel espiritual. Eu pergunto, qual era o Israel espiritual em 1520? Não eram os judeus, não era Israel natural. Era aqueles que seguiam Martin Lutero. A igreja viva que seguia Martin Lutero era o Israel espiritual. Qual era o Israel espiritual em 1750? A igreja viva que seguiu o profeta de Deus, John Wesley. Qual era o Israel espiritual em 1933? A igreja viva que seguiu o profeta William Branham.
O Israel que você precisa abençoar para ser abençoado é a igreja viva que segue o profeta vivo do seu tempo. Não tem nada a ver com Israel, a nação que está lá agora em guerra com os palestinos. Quero concluir aqui, Mamorizan, o versículo 1 do capítulo 50, que diz: senão, não vos digo para não ter compaixão com Israel, mas se vocês estão contra os palestinos e contra o Hezbollah, porque Israel está em guerra contra os palestinos agora e contra o Hezbollah. Se vocês estão contra os palestinos e contra o Hezbollah, isto quer dizer que estão contra Deus. E estarão contra Elias e Moisés quando do ministério de Apocalipse 11, porque estes dois exprimirão também as palavras, o que os palestinos e o Hezbollah faz hoje. O que os palestinos, irmão Morizan, e o que Hezbollah faz hoje contra Israel, com as suas armas, com os seus mísseis, né? No natural, é o que o profeta de Apocalipse 11 fará contra Israel com palavras. Esse profeta irá atacar Israel com palavras, com profecias, com julgamento. E assim como Israel hoje está sendo atacado no natural por os palestinos e o Hezbollah, sempre foi, desde a sua fundação em 1948, está sendo hoje, certamente ainda será, não é? É assim também que esse profeta de Apocalipse 11 atacará e punirá Israel com as suas palavras, com a espada de Deus que sairá da sua boca. Agora veja, irmão Morizan, por que que está contra os palestinos, está contra o Hezbollah, é estar contra Deus? Porque o profeta Kakofilim diz que os palestinos, o Hezbollah e o terrorismo é chicotes de Deus contra Israel e contra as nações da terra. Para quê? Para que a ira de Deus seja aliviada. Quando você vê os palestinos, o Hezbollah ou qualquer organização terrorista atacar Israel, isto é um chicote de Deus, porque Israel é uma nação prostituta. Israel é uma nação prostituta, não é minhas palavras. Eu não odeio Israel, eu amo Israel, porque Deus diz para amar Israel. Mas eu estou aqui a repetir, a pronunciar as palavras do profeta Kakofilir, que são as palavras de Deus. Memorizando, se eu tivesse no tempo de Jeremias, eu gritaria as palavras de Jeremias contra os meus irmãos judeus. Se eu tivesse no tempo de Isaías, eu gritaria as palavras de julgamento de Isaías para os meus irmãos judeus. Então, se eu sou um verdadeiro discípulo de Kakofilir, as palavras do profeta Kakofilip devem estar na minha boca, contra os árabes, contra os hindus, contra os budistas, contra os muçulmanos, né? Como religião. Estará na minha boca contra os judeus, em tudo aquilo que Deus diz. Então, um tempo, irmão Morizan, se alguém tivesse contra Nabucodonosor, era contra Deus que ele estava. Nabucodonosor era um servo de Deus, para punir, para julgar a Israel prostituta do tempo de Jeremias. Um dia, se alguém estivesse contra os romanos, o Império Romano, era contra Deus que ele estava, porque o Império Romano estava lá também para punir Israel, a nação prostituta. Se um dia alguém estivesse contra o general Tito no ano 70, era contra Deus que ele estava, porque o general Tito no ano 70, destruindo Jerusalém, era a palavra de Deus para se cumprir, mamorizã, o que os próprios judeus disseram. Quando Jesus estava diante de Pilatos, Pilatos disse: o que queres que eu faça com este homem? Eles gritaram: mate-o, crucifica-o. Pilatos disse: mas não vejo crime nesse homem. Ele é um homem inocente. E Pilatos lavou as suas mãos e disse: eu estou livre do sangue deste homem inocente. Mas os judeus que estavam lá gritaram: que o sangue dele caia sobre nós, que o sangue dele caia sobre os nossos filhos. No ano 70, era o cumprimento desta profecia, era o cumprimento dessa maldição. E qualquer um que tivesse contra o general Tito, era contra Deus que ele estava. Mais tarde, agora o que eu vou dizer, mamores, as coisas que eu estou dizendo não é coisa fácil de ouvir. Mais tarde, quando Deus também usava um homem chamado Adolf Hitler, Stalin, Mussolini, para massacrar os judeus,
todos aqueles que estavam contra Adolf Hitler e os outros era contra Deus que ele está, porque ali era o cumprimento de que o sangue dele, o sangue de quem? Que o sangue de Jesus caia sobre os nossos filhos, sobre nós, no ano 70 com o general Tito, sobre os nossos filhos, na Segunda Guerra Mundial com Adolf Hitler. Então hoje, se alguém estiver contra os palestinos, se alguém estiver contra o Hezbollah, se alguém estiver contra os terroristas, está contra Deus, porque os terroristas, como eu disse, como o profeta de Deus diz, é um chicote de Deus para punir Israel e as nações da terra para que a sua ira seja aliviada. Irmão Morizan, quando os terroristas atacam a perversa Estados Unidos da América, aquilo é para a ira de Deus ser aliviada. O 11 de setembro foi para a ira de Deus ser aliviada contra os Estados Unidos. Quando os terroristas atacam a Europa, a França, por exemplo, é a ira de Deus sendo aliviada, porque senão Deus irá destruir toda a terra como ele fez no tempo de Noé e no tempo de Sodoma e Gomorra. Quero ler mais um versículo, irmão Morizan. Capítulo 51, versículo 15. Bem, agora falando de Israel, é o profeta Cagou Felipe dizendo, eu digo que os terroristas palestinos aliviam a cólera, a ira de Deus para com Israel, que permanece o povo de Deus. Permanece o povo de Deus. Mesmo Nabucodonosor levando-os, era o povo de Deus. Eles vivendo no Egito por 430 anos, era o povo de Deus. O general Tito destruindo Jerusalém, era o povo de Deus. Adolf Hitler, Stalin, Mussolini, matando, penso que mais de 6 milhões de judeus, nas piores condições que poderia ser, irmão Morizan. Muito triste a história. Mas Israel continuou sendo o povo de Deus. E agora, não importa o que aconteça com Israel, mesmo que Israel seja destruído novamente, Israel continuará sendo o povo de Deus. Agora, falando de Israel, eu digo que os terroristas palestinos aliviam a cólera de Deus para com Israel, que permanece o povo de Deus e uma fonte de bênção para as nações da terra. Não as igrejas, mas as nações. Hoje, Israel não tem nenhuma consideração pelo seu passado. Pegue o passado de Israel, Mamorizan. A Bíblia. A Bíblia é o passado de Israel. Agora, pegue o presente de Israel. E você não consegue ver o Israel do passado no Israel do presente. Não existe. Quando Benjamin Netanyahu viaja para o Brasil, não é para falar sobre Adonai, mas é para fazer negócios para ganhar dinheiro. Quando Benjamin Netanyahu viaja para os Estados Unidos, não é para falar sobre Adonai, não é para falar sobre os profetas, não é para falar sobre a vontade de Deus, mas é para assinar acordos para ganhar dinheiro. Quando Benjamin Netanyahu faz qualquer coisa sobre a terra, não é para dizer ao mundo que o verdadeiro Deus é Adonai, o Deus dos profetas, mas é para fazer alguma coisa para ganhar dinheiro. É verdade? É verdade. Onde é que está o judeu da Bíblia? Onde é que está o Israel da Bíblia? Onde é que está o Israel da história? Não existe. Não existe hoje. Nem mesmo um pequeno respeito pelo seu passado e os seus pais. Um judeu não pode ensinar o pudor, a moralidade a um árabe. Não tem desfile de homossexuais nos países árabes. Não tem desfile de homossexuais no Irã. Não tem desfile de homossexuais no Iraque. Não tem desfile de homossexuais na Arábia Saudita. Não tem desfile de homossexuais nos países árabes. Mas por que que tem Israel? E quando acontece alguma coisa, Mamorizão, os judeus estão a chorar. Eles estão a se lamentar. Eles estão a se vitimar. Mas será que Israel não merecia ou merece os castigos de Deus de acordo às profecias da Bíblia e de acordo às profecias do profeta Cacô Filipe? Um judeu não pode ensinar o poder um pudor ao árabe. Vocês sabem disso. Desde 1948, retornando da sua deportação, retornaram com seus deuses, com seus costumes e tradições das nações, exatamente como seus pais anteriormente. Por isso que Deus deu Moisés e as leis de Moisés, para tirar o paganismo dos deuses do Egito que estava sobre o povo de Israel.
Depois trouxeram os deuses da Babilônia, depois os deuses romanos, depois os deuses tal. E hoje Israel, irmão Morizan, tem todos os deuses da terra, na sua nação. Bom, é por isso que esses judeus não deveriam esperar grandes glórias por parte de Elias e Moisés. E hoje, Deus vê o Israel como Sodoma e Gomorra e Egito. Como que o Brasil vê Israel? Uma terra santa. Como que os Estados Unidos vê Israel? Uma terra santa. Como que as igrejas vê Israel? A terra santa, não é? Não é assim? Estão olhando para Israel. Israel, o relógio da humanidade. Israel isso, Israel aquilo. Está bem. Mas para Deus, Israel é a Sodoma e o Egito dos... o Sodoma e Gomorra e o Egito dos dias atuais. Sodoma e Gomorra por causa da homossexualidade. E o Egito por causa dos muitos deuses que estão lá. E Elias e Moisés vêm com os dois anjos de Gênesis 19 para tirar Ló. Um tipo dos 144 mil. Recordam-se da interpretação das duas pombas na visão de 1993? É isso. O Israel é digno apenas de pregações de julgamento como o clamor da meia-noite. Do que Israel é digno, irmão Morizan? Deus que está dizendo. Israel é digno apenas de pregações de julgamento, como, por exemplo, a mensagem do profeta Cacô Filipe. Acabei de ler Cacô. Penso que houve um problema com a internet do apóstolo Deltamar. Vamos aguardar um pouco para ver se retorna. Houve um problema com a internet do apóstolo Deltamar. Vamos aguardar um pouco para que estabeleça a internet do apóstolo e ele retorne. Essas são as explicações, segundo a mensagem do profeta Cacô Filipe, sobre Israel. Né? A Israel que hoje está aí casado com os Estados Unidos e o povo está em admiração. Né? Como bem disse o apóstolo Deltamar, Israel, segundo as palavras do profeta Cacô Filipe, é digno apenas de julgamento. Todos aqueles que estão acompanhando a live, que ainda não leram a mensagem do profeta Cacô Filipe, convidamos você a baixar o livro do profeta, totalmente gratuito, e você terá conhecimento daquilo que Deus está fazendo hoje no nosso tempo, aquilo que Deus pronunciou contra Israel e todas as nações da terra através do seu mensageiro. Assim, o apóstolo Deltamar retornou. Apóstolo Deltamar, a palavra está com o irmão. Irmão Morizan, eu tive uma queda de internet, eu não ouvi a sua pergunta, você fez alguma pergunta? Não, eu não havia feito pergunta. Se o irmão quiser concluir a sua fala, o irmão fica à vontade. Assim, eu gostaria então de continuar lendo aqui na mensagem do profeta Cacô Filipe. Eu queria ler no capítulo 78, versículo 22, para nós ver o que Deus diz ao Israel de hoje, a esta geração de judeus que estão lá, ou estão espalhados por toda a terra, né? O profeta Cacô Filipe diz, este grande rabino de Israel não podia contar com estes grandes políticos judaicos. Quando? Quando foram fazer o desfile de homossexuais lá em Israel.
Então, alguns rabinos judaicos se desesperaram porque não queriam aceitar aquilo, não podiam aceitar aquilo. Mas ele não teve apoio de ninguém mais para poder parar o desvio de homossexuais. Ele não teve o apoio do presidente dos Estados Unidos, ele não teve o apoio do presidente de Israel, ele não teve mesmo o apoio do Papa de Roma, porque o maior lugar de homossexuais da Terra é o Vaticano. E o Papa de Roma, o Papa Francisco, é o seu padrinho, o padrinho de todos os homossexuais. Como que o Papa de Roma poderia ajudar este sacerdote rabino que estava preocupado e não queria aceitar os desfiles de homossexuais em Israel? Por isso que o profeta diz aqui no capítulo 78: este grande rabino de Israel não podia contar com esses grandes políticos judaicos. A quando das eleições israelitas, quantos candidatos dizem que, se forem eleitos, não haverá mais desfile de homossexuais e de lésbicas em Jerusalém? Quantos? Não há. Eles falam antes como vão esmagar os palestinos para que os bailes, os carnavais, as quermesses, os desfiles de homossexuais e de lésbicas possam desenrolar-se em paz. Você vê, meu Morizão, como é que está a Terra Santa, Israel? Os políticos, os grandes políticos, começando pelo presidente, eles não falam de acabar com os desfiles de homossexuais. Eles não falam de acabar com os bares, as discotecas, as casas de prostituição, mas eles falam de como esmagar os palestinos, como esmagar os terroristas, como esmagar os árabes. É isso que eles falam, é a promessa deles. E que os turistas católicos, protestantes, evangélicos e branamistas sejam protegidos. Todos que vão a Israel são protegidos. Não importa quem você seja, não importa qual sua religião, você é protegido por Israel, pelo exército, lá pela polícia de Israel. Um tal levanta-se com tal projeto, um outro tal se levanta com outro projeto, e assim sucessivamente, mas nunca para a santidade de Israel. Eles querem parecer-se com as nações. As nações e assim sucessivamente. Veja que Deus disse para os judeus ficar na sua terra, não fazer acordo com nenhuma nação, não se prostituir com nenhuma nação, não ter acordo de colaboração com nenhuma nação, não fazer nenhuma aliança com nenhuma nação. Mas, em exceção dos árabes, os judeus têm acordos e aliança com todas as nações da Terra, incluindo com o Brasil, incluindo os Estados Unidos. No mesmo capítulo 78, memorizando, no versículo 23, o profeta diz: vejam como Ariel Sharon, o mais temível adversário dos palestinos, está mergulhado num coma desde 2 anos. O profeta pregou Kakô 78 em 21 de agosto de 2008. Então, em 2008, Ariel Sharon, que era o grande adversário, o grande presidente judeu, que era o maior, né, vamos dizer, o maior adversário dos palestinos, estava doente, ele estava em coma. E o profeta disse que ele não ia se levantar. Ariel Sharon estava já morto, como vivo. Estava vivo, mas estava morto. Não iria mais se levantar. Vejam como Ariel Sharon, em 2008, o mais temível adversário dos palestinos, está mergulhado num coma desde 2 anos. Ele morreu, embora vivo. E se vocês não estiverem na revelação, vocês congratular-se-ão, ouvindo que os soldados israelitas mataram tal e tal número de ativistas palestinos. Irmãos, recordem que não são os palestinos que matarão Elias e Moisés, mas os judeus. Irmão Morizan, quem matou quase todos os profetas da Bíblia não foi os árabes. Os árabes nada tiveram a ver com a morte de Isaías, com o aprisionamento e a perseguição a Jeremias. Os árabes nada tiveram a ver com a morte de Jesus. Os árabes nada tiveram a ver com a morte dos apóstolos. E os árabes, os palestinos, né, não vão ter nada a ver com a morte de Elias e Moisés, de Apocalipse 11, que Deus enviará para os judeus. Mas quem vai matar esse profeta? Os judeus. É os judeus que vão matar. E quando Israel lança mísseis, como está enviando, irmão Morizan, Israel está lançando mísseis agora na faixa de Gaza,
está destruindo e matando muitas pessoas. Os israelitas podem estar felizes, as outras nações da terra estão felizes, estão alegres, né? Porque Israel está matando alguns palestinos, alguns terroristas. Mas eles não pedem que Israel pare com os homossexuais. Eles não querem que, não pedem que Israel pare com os bares, as discotecas e as casas de prostituição e toda a imoralidade que há em Israel. Eles não pedem que Israel proíba o turismo das muitas religiões ou a construção de muitas religiões dentro da terra de Israel. Ainda aqui, Mamorizano, no 78... Sim, no 78. Eu sou, o profeta acabou dizendo, eu sou de coração com Israel e suporto os, e não suporto os palestinos. Mas eu acredito que esses ativistas palestinos, né, que são vistos por muitos como terroristas, são servos de Deus para aliviar a ira de Deus. Quem são os palestinos? São servos de Deus. Os católicos nunca verão isso, irmão Maurizinho. Os evangélicos nunca verão isso. Os protestantes, os branamistas nunca verão isso. Todos eles e todas as nações da terra, em exceção dos árabes, estarão do lado de Israel. Claro que não me refiro aqui a alguns países como Rússia e China e assim por diante. Mas falando de uma forma geral. Sim, o profeta continua dizendo aqui que os palestinos, esses ativistas, são servos de Deus para aliviar a ira de Deus. Agora permito que eu diga isto, já no capítulo 91. O capítulo 91 foi pregado em 3 de dezembro de 2009. O profeta diz, agora permita que eu diga isto. Se Deus é lógico, Israel deve ser dos judeus. E eu gritaria também aquilo. Mas Deus ensina que quando se opta pelos homossexuais, né, e pelas lésbicas, que é o que os judeus fizeram, eles optaram por receber, né, patrocinar, apoiar a homossexualidade. O Monfilipe vai dizer... Mas Deus ensina que quando se opta pelos homossexuais e lésbicas, os palestinos têm o direito divino de estar onde estão presentemente. Então, quem deixou, quem autorizou os palestinos estar dentro de Israel, Mamorizano? Não foi a ONU, não foi os Estados Unidos, não foi Oswaldo Aranha, né, quando lá deu o voto para que Israel se tornasse um Estado novamente. Foi Deus. Deus deu esse direito aos palestinos de estarem lá para atacar Israel para que a ira de Deus seja aliviada. Os palestinos têm um direito divino de estar lá onde estão presentemente. O que os seus antepassados perderam adorando o diabo, vocês devem o restituir para eles se quiserem também adorar o mesmo diabo. Os homossexuais e as lésbicas podem desfilar nos árabes? É o profeta perguntando. Perguntando para quem? Perguntando para os judeus. Os homossexuais, um judeu deveria responder isso, meu irmão. Os homossexuais e as lésbicas podem desfilar nos árabes? Os católicos poderiam responder isso. Os protestantes, os evangélicos, os branamistas, que defendem Israel, pensando que vai ter alguma coisa em troca, deveria se perguntar, os homossexuais e as lésbicas desfilam também lá nos árabes? O profeta diz, não. O Deus de Israel anteriormente foi Jeová que pregaram os santos profetas. Mas o Deus de Israel hoje é América. Não sou eu que deve declarar isso para eles. É por isso que Deus enviar-lhes Elias e Moisés com uma mensagem de julgamento e condenação. Então, Mamorizão, o que o profeta está dizendo? Que o Deus hoje dos judeus, do povo de Israel, não é Adonai. Mas quem é o Deus dos judeus? É os Estados Unidos. Veja que quando agora a Palestina ataca Israel, em quem o presidente Benjamin Netanyahu pensou primeiro? Ele não pensou em Adonai. Ele não pensou nos profetas, mesmo os profetas mortos de Adonai. Ele não pensou, ó, Adonai, onde é que está o teu Jeremias hoje? Onde é que está o teu Moisés hoje?
Onde é que está o teu Samuel hoje? Ó, Adonai, onde é que está o teu Eliseu hoje? Os palestinos nos atacam, o que nós devemos fazer? Mas Benjamim Netanyahu e todos os grandes políticos de Israel pensaram nos Estados Unidos. A primeira coisa que passou na sua cabeça, precisamos do apoio dos Estados Unidos. Precisamos que os Estados Unidos nos apoiem. Precisamos que os Estados Unidos nos ajudem. Quem é o Deus de Israel hoje? O profeta Cacô Felipe diz que é os Estados Unidos. No capítulo 119, se o irmão tiver uma pergunta, o irmão pode me interromper. No capítulo 119, Amorizan, que foi pregado em 15 de setembro de 2013, o profeta de Deus, Cacô Felipe, diz: um dia o Deus dos céus lembrar-se-á ainda desses judeus em dispersão entre as nações e julgar-lhe-ás. No princípio da deportação deles, eles estavam casados com homens e mulheres das nações. Eles estavam tão abençoados que eles jamais aspiraram em retornar a uma terra desértica, rodeada por árabes e ocupada por palestinos, que era necessário expulsá-los para sempre. Em 1948, quando Israel torna seu estado novamente, e muitos israelitas, judeus, queriam voltar para Israel, uma outra multidão de judeus memorizando, nem pensaram nisso. Eles não quiseram deixar as suas casas confortáveis no Brasil, as suas contas bancárias abarrotadas no Brasil, as suas grandes empresas no Brasil, nos Estados Unidos, na França, na Itália, na Polônia, para voltar para Israel, uma terra desértica, que não tinha nada. E ainda, os palestinos estavam lá para os perturbar. E eles sabiam que iam viver de guerra em guerra, de ataque em ataque, de defesa em defesa. E muitos judeus não quiseram voltar para Israel. Ficaram lá nos Estados Unidos para construir as suas fortunas. E hoje, Mamorizan, se sabe da família Rockefeller, a grande família Rockefeller, a poderosa família Rockefeller, a bilionária família Rockefeller, dos judeus. Os Rothschilds, também judeus, né? Por que que eles são assim? Por que que não voltaram, então, para as suas terras? E os outros judeus também? O profeta continua dizendo: e quando eles viram as primeiras imagens dos judeus que tinham ido a Israel, que agora estava a lutar com os palestinos, eles estavam com medo e os seus corações foram endurecidos para sempre. Decidiram não voltar mais para Israel. E é por isso que Deus levantou um servo de nome Adolf Hitler para esforçá-los a voltar. Para forçá-los a voltar. Um servo de Deus chamado Adolf Hitler. Vocês vê? Qual é, portanto, este povo que nunca terá identidade e que, contudo, tem um país? Quem são? Os judeus que estão fora de Israel. A vossa identidade não está na Europa, não está na América, nem na África, nem mesmo em nem algum outro lugar asiático, mas em Israel. Um judeu, irmão Morizão, é judeu quando ele está em Israel. Um judeu fora de Israel, ele não tem a sua identidade. Ele é um homem sem bandeira, ele é um homem sem identidade. Ele tem que voltar para Israel para ser um verdadeiro judeu. Porque, afinal de contas, não é Israel que Deus deu para os judeus? O que fazem vocês ainda ali enquanto os árabes ocupam Nazaré, Hebron, e disputam-se por Jerusalém com os vossos irmãos que precisam de vocês? Enquanto parte dos judeus estão lá, lutando com o Hamas, com o Hezbollah, com os palestinos, irmão Morizan. Parte dos judeus está fora, não quer nem assunto com Israel. Querem viver a sua vida boa aqui no Brasil, nos Estados Unidos. Deus vê tal pessoa não como um verdadeiro judeu. Há espaço para vocês em Israel. Aqui está o evangelho que os pastores John Wade e Pat Robertson deveriam pregar aos judeus americanos. Qual é o evangelho que deveria pregar aos judeus americanos? A mensagem do profeta Cacô Felipe. Mamorizan, eu ainda tenho algumas coisas para dizer. Se o irmão tiver uma pergunta, posso respondê-lo e depois continuar aqui. Sim, irmão. A pergunta é mais ou menos nesse sentido que o irmão estava esclarecendo aí. Então, aproveitando, a minha pergunta é:
se esse Israel que hoje está aí é o povo de Deus, porque eles fazem acordo com os Estados Unidos, fazem acordo com a Europa, com as nações, porque eles vão buscar apoio ou aceitam o apoio dos Estados Unidos e das nações? Será que Deus não seria o suficiente? Esta é a minha pergunta, irmão. Sim, como eu disse, apesar de Israel sempre ter sido o povo de Deus, é o povo de Deus e sempre será o povo de Deus, né? Mas isso não são as pessoas que estão lá. Mas por que, irmão Maurício? Essas pessoas judias, né? Vamos dizer assim, judias que estão lá, daqui a um tempo elas já não estarão lá. Já serão os seus filhos, depois os seus netos, depois os seus bisnetos. E quando Deus fala os Israel, não é as pessoas, né? Mas é a raça, né? É a semente. E mais tarde, uma outra geração de judeus virá. Uma outra geração de judeus virá. Então, como semente, como raça, Israel sempre será o povo de Deus. Mas hoje é um povo perverso, como em outras gerações, foram um povo perverso por causa de suas prostituição com as nações e as suas prostituição espirituais. Memorizam, eu quero ler aqui no capítulo 123, no versículo 18, que foi pregado em 20 de julho de 2014. O profeta também direciona Cacô 123 aos judeus. E o profeta diz, ó Deus, dê força aos palestinos. Enquanto os Estados Unidos e as nações vão ajudar a Israel para derrotar os palestinos, a oração do profeta Cacô Filipe é que Deus dê força aos palestinos. Ó Deus, dê força aos palestinos que tu tens levantado de parte alguma para perturbar a paz de Israel e a paz dos amantes de Israel. Quem são os amantes de Israel? A Europa, a América, o Brasil, por exemplo, né? E o Brasil está livre ainda desses ataques terroristas. Não sei se um dia virá. Mas quando os terroristas vão nos Estados Unidos, quando os terroristas vão na França, quando os terroristas vão ali e acolá, para perturbar a paz dos amantes de Israel, daqueles que estão casados com Israel, né? Ou têm uma prostituição, casados não, têm uma prostituição com Israel. Ó Deus, dê força aos palestinos que tu tens levantado de parte alguma, para perturbar a paz de Israel e a paz dos amantes de Israel. Fortalece o Hamas. Fortalece Gaza, né? Fortalece a Cisjordânia, para não dar paz a Israel depravada. É o profeta de Deus falando. Ó Deus, onde está o exército que julgará Israel? Onde está o exército da Síria? Onde estão os cavalos rápidos do Líbano? Onde está o exército da Jordânia? Onde está o exército do Egito? Onde está o Irã? Onde estão todos os fortes de Israel? Se Deus, sim, Deus aterrorizará Israel. Bem, irmão Morizan, isto é o que Deus está dizendo por meio do profeta Cacô Filipe. Se o que nós estamos a ver em Israel é as profecias do profeta Cacô Filipe, eu não sei, Deus o sabe. É o momento onde Deus irá cumprir as suas profecias? Eu não sei, Deus o sabe. E se for, Deus falará por meio do seu profeta. No capítulo 124, memorizando, que é uma pregação também destinada a Israel, no versículo 17, que foi pregada no dia 28 de setembro de 2014, o profeta Cacô Filipe diz, e é por isso que vem o dia em que Israel será como Massada. Massada é como uma fortaleza, né? Um lugar seguro. Vem o dia quando Israel será um lugar seguro, será uma fortaleza, está bem? É por isso que vem um dia em que Israel será como Massada, e as nações à volta serão como as fortalezas da sua sede. As nações à sua volta, os árabes também serão fortalezas. Israel uma fortaleza, mas os árabes também uma fortaleza. O dia vem quando o julgamento descerá sobre Israel. Sim, Israel será como Gaza, e Gaza será como o filhote do leão. É profecia. Os judeus serão como os palestinos, e os árabes serão como Israel. E a morada dos judeus será como a morada dos ratos, e a segurança dos judeus será em buracos de ratos, como as tocas nazis. Haverá um outro estilo de vida,
onde não se poderá ficar muito tempo fora de casa. Não haverá desfiles de homossexuais. Não haverá tempo para as festas rave, Mamorizan. Quando esse tempo chegar, não haverá tempo para abrir os bares, as discotecas, as casas de prostituição, Israel. Estarão fechadas como estão agora. Eu vi as notícias, Mamorizan. Os bares estão fechados, as discotecas estão fechadas, as casas de prostituição estão fechadas. Já não pode mais ir desfilar lá os homossexuais. Pergunte a qualquer homossexual. Você, homossexual, lésbica, que gosta de desfilar em Israel, vá lá agora desfilar em Israel. As ruas estão desertas para você desfilar em Israel. Ele não vai. Cacô 124. Sim. Noites serão longas. Sonos serão quebrados. Um medo sem fim. O exército israelita será humilhado. Aponta, irmão Morizão, que o profeta diz que um tempo atrás, não me recordo agora a data, houve uma guerra onde países árabes se juntou para atacar Israel. Mas Israel foi mais rápido. Israel venceu a guerra contra vários países, não sei quantos países, não sei se foi 9 países árabes, uma coisa assim. Dentro de 6 dias. Não entendi, irmão Morizão? Se eu não me engano, penso que foi 6 países, ou foi 7 países. 6 países, né? Algo assim. E Israel sozinho, dentro de 6 dias. Então ficou conhecida a Guerra dos 6 Dias. Eu penso que na época, um dos generais, ou general que comandou esta guerra, era, penso que o nome dele era Skoll. E eles fizeram uma estratégia e venceram 6 países, ou mais, não sei, dentro de 6 dias, o poderoso exército de Israel. Mas o profeta diz que quando esse tempo aqui chegar dessa profecia, a guerra dos 6 dias, do poderoso Israel, desta guerra será apenas uma lembrança. Apenas uma lembrança. Isso estará na história. Noites serão longas, sonos serão quebrados, o medo sem fim. O exército israelita será humilhado. Israel será humilhada. Os judeus regressarão para a Europa e América com lágrimas. Fugirão novamente, com lágrimas. E para mim concluir, Mamorizan, quero ler o capítulo 136, que foi pregado em 16 de julho de 2019. O profeta Cacô Filipe diz, cada detonação de bombas palestinas na tua terra é a voz de Deus dizendo, Israel, arrependa-te. Cada míssil daquele que você viu, Mamorizan, lá nas reportagens, né? Nos jornais, penso que mais de 5 mil mísseis que foram jogados contra Israel agora nos últimos dias, nos últimos 2 dias. O profeta de Deus diz, cada detonação de bombas palestinas na tua terra, Israel, é a voz de Deus dizendo, Israel, arrependa-te. Mas recusa-te em arrepender-te. O que Israel vai fazer, irmão Marizan? Se Israel agora for lá e atacar, como está atacando Hamas, o Hezbollah, os palestinos, o que eles vão fazer depois disso? Será que eles vão adorar Adonai e perguntar a Adonai onde é que está o seu Nabi? Onde é que está o seu porta-voz? Eles vão patrocinar mais ainda os desfiles de homossexuais. Eles vão ainda patrocinar mais a imoralidade, os bares, as festas raves, as discotecas, as casas de prostituição em Israel. Israel ficará pior ainda. O profeta de Deus diz, irmão Marizão, o profeta Cacô Filipe diz, Cacô 136, versículo 18, podes matar 100 palestinos, né? Podes matar 100 palestinos. 1000 palestinos virão contra ti. Podes matar 1000 palestinos. Adonai fortalecerá os corações de 10 mil palestinos contra ti. Israel, desde quando voltou para lá, está a matar os palestinos. Está a matar os palestinos, mata os judeus matam os palestinos. O profeta diz, pode matar 100 palestinos. 1000 palestinos se levantarão contra ti. Pode matar 1000 palestinos. Adonai irá fortalecer o coração de 10 mil palestinos contra ti. Ó Israel, por que os homossexuais não desfilam em Meca, mas em Jerusalém? Moisés e Israel saindo do Egito não teriam acreditado nisso. Abraão e os reis de Israel não teriam acreditado nisso.
Se Deus não tivesse privado da tua terra por 2000 anos, tu serias pior do que Hollywood. E a cidade do Vaticano estaria em Jerusalém. Hollywood, a terra das prostitutas, né? A terra da imoralidade. O Vaticano, a terra dos homossexuais. Se Deus não tivesse tirado, expulsado os judeus de sua terra por um tempo de 2000 anos, hoje, Hollywood não seria nos Estados Unidos. A cidade da imoralidade, do pecado, estaria lá em Israel. O Vaticano, a terra dos homossexuais, estaria lá em Israel. E o que Israel tem que fazer para estar à vontade de Deus? Deve começar, irmão Morizan, em proibir os desfiles de homossexuais na sua terra. Deve começar em não patrocinar mais, não apoiar a homossexualidade na sua terra. Deve proibir os estrangeiros de visitar a sua terra, com as suas muitas religiões. Deve proibir os bares, as discotecas, os clubes, as casas de prostituição. Deve tirar todo tipo de moralidade para que eles possam estar na vontade de Deus, que hoje é a mensagem do profeta Cacoflip. Eu sei, Israel tem ouvidos surdos para ouvir um profeta. Não é o seu tempo ainda. Mas se há um filho de Deus entre Israel, ou se há um filho de Deus entre as nações, ele ouvirá o profeta Cacoflip para que ele possa ser salvo. Irmão Morizan. Muito obrigado, irmão Deltamar. O irmão já respondeu aí o que seria a minha última pergunta, né? O que Israel deve fazer para estar de acordo à vontade de Deus diante de tudo isso, né, que foi dito, né, que é falado aqui. Mas eu tenho aqui uma outra pergunta, né, é relacionado ao terceiro templo. Haverá uma construção do terceiro templo, irmão Deltamar? Essa é a minha última pergunta. Sim, haverá uma construção de um terceiro templo, né, de um terceiro templo, mas este templo não será Adonai que estará lá. Será como o templo do Edir Macedo aqui, em São Paulo, né? Não será o verdadeiro Adonai que estará nesse terceiro templo, mas será os muitos grupos judaicos e talvez todos os outros grupos das outras religiões que estarão lá para adorar Satanás. Sim, um terceiro templo virá. Quando? Não sabemos. Mas quem vai ser adorado lá será o diabo Satanás, assim como o diabo Satanás é adorado em todas as igrejas da terra, incluindo no Templo de Salomão, em São Paulo, construído pelo satanista Edir Macedo. Irmão Morizan. Muito obrigado, irmão Deltamar. Eu agradeço ao irmão pelo convite e poder estar aqui participando dessa live, que se há algum judeu, algum filho de Deus, dentre os judeus que ouvir essa live, né, que tudo que foi dito aqui possa servir para abrir o seu entendimento e que ele possa ouvir, vim ouvir o profeta Cacoflip, o profeta que Deus enviou para essa geração, para esse tempo, inclusive também é o profeta dos judeus, é o profeta dos árabes, é o profeta de todas as nações da terra. Então, que todos aqueles que amam Deus, que amam a santidade, que estão em busca da verdade, que possa vir ouvir o profeta Cacoflip. A mensagem do profeta Cacoflip é para todos os habitantes da terra. A mensagem do profeta Cacoflip é gratuito e todos podem ter e obter a mensagem. Irmão Deltamar, mais uma vez, eu agradeço e que Deus abençoe os irmãos, que Deus abençoe todos aqueles que assistiu essa live com o objetivo de compreender. Obrigado, irmão. Okay, o meu muito obrigado, muito boa noite e até a próxima vez.